Olá pessoal, sejam bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Felipe e hoje a gente vai falar sobre pentatônicas. Essa escala tão amada, tão usada pelo mundo inteiro. A gente vai falar sobre um pouquinho sobre ela no contrabaixo, né? Quais exercícios que eu indico para você começar a estudar, ou você que já toca, para você colocar ela realmente debaixo do dedo, colocar ela de forma automática. Sempre que você quiser usá-la, ela vai sair legal. Eu vou passar 3 exercícios legais para você utilizar no seu plano de estudo para ficar íntimo da pentatônica, beleza? Então vamos lá. Vamos começar com o primeiro exercício. Para isso, a gente vai falar sobre a pentatônica maior. Pentatônica maior. A gente vai utilizar a forma fechada, né, para esse primeiro exercício, que é a seguinte forma. Vai aparecer o desenhozinho aí na sua tela, que é o seguinte. Aumentar o volume, né? Se não aumentar o volume, meu amigo, não adianta. Vamos lá, agora vai. Essa é a pentatônica maior de Dó na forma fechada. E como é que a gente vai estudar ela no primeiro exercício? A gente vai estudar ela começando do Dó, subindo de meio em meio tom até o Sol, depois voltando. Um detalhe interessante é que a gente não vai repetir a tônica. Sempre quando a gente for voltar para a tônica, a gente já vai começar com a tônica do meio tom acima. Então eu vou fazer uma vez para vocês. Eu vou fazer numa velocidade mediana. Quero te lembrar que se você precisar ouvir mais lento, tem uma ferramenta aí no YouTube. Você vai clicar numa engrenagenzinha que tem aqui, que chamada ajustes, e ali você pode diminuir a velocidade sem mudar a tonalidade do vídeo. Então se você quiser ver o exercício mais lento, você pode mexer ali, tá ok? Vamos lá, lembrando de sempre estudar com metrônomo, beleza? Vai ficar assim o exercício. Então, se for rápido, você diminui a velocidade ali no ajustes, que você vai conseguir entender melhor. Beleza. Esse exercício é o mais básico possível da pentatônica. A gente vai fazer ele também com a pentatônica menor da forma fechada, né? Que ficaria assim. Thank you.
Beleza. Então, esse é o primeiro exercício que você vai fazer, tanto com a pentatônica maior e menor na forma fechada. O segundo exercício que eu vou passar para vocês é uma outra forma que também é muito utilizada e realmente eu acho que é a que eu mais utilizo, que é a forma aberta. A pentatônica maior na forma aberta vai ficar da seguinte forma. E aí, a gente vai fazer o mesmo exercício, seguindo o mesmo procedimento com a forma aberta. O detalhe aqui é que na forma aberta você consegue fazer um pequeno slidezinho entre o Ré e o Mi aqui, né? Você pode fazer ele que é interessante, ok? Geralmente quando a gente usa a pentatônica, a gente usa esse pequeno slide, né? Um legado assim. Beleza. Vamos lá. Vamos fazer o mesmo exercício agora com a menor fechada, que ficaria assim. Então, a fechada agora a gente tem um slidezinho aqui embaixo, entre o Fá e o Sol. Beleza? E o detalhe é que a pentatônica menor fechada ela começa com o dedo 3. Beleza? Então vamos fazer o exercício com ela. Ok, então esse é o nosso segundo exercício, pentatônica na forma aberta, ok? E agora a gente vai para o terceiro exercício, o mais interessante deles. É onde a gente vai usar a pentatônica usando as quatro cordas do baixo. Ou seja, a gente vai estender a pentatônica na forma aberta nas quatro cordas do contrabaixo. Ou seja, para a gente fazer a pentatônica maior de dó, a gente vai começar então no Sol. Sol, Lá, Dó, Ré, Mi, Sol, Lá, Dó, Ré e vai voltar. Então essa vai ficar a forma. Ok? E a gente vai fazer esse exercício subindo de meio tom também. Então ele vai ficar assim. Thank you.
Beleza. Então esse é o nosso terceiro exercício. É um exercício que eu uso muito, inclusive para aquecer. É um exercício bom de fazer um aquecimento, até porque a pentatônica é sempre bom você ter ela bem perto, né? Bem automática, bem debaixo dos dedos, né? Então essa foi a dica de hoje. Espero que vocês gostem, estudem bastante a pentatônica, né? É porque ela faz parte da música mundial, né? Ela faz parte de tudo. E sempre que você quiser fazer um groove, sempre que você quiser improvisar, né, uma linha de baixo, a pentatônica sempre é bom estar presente, sempre é importante. Beleza? Grande abraço para todo mundo. Espero que vocês aproveitem os exercícios, estudem bem e até o próximo vídeo. Beleza? Falou.